Olá e seja muito bem-vindo, eu sou o Aki, estou aqui para mais um episódio de Sugar Mill. Vamos continuar com a nossa campanha aqui na série, galera. E finalmente eu entendi a mensagem que você tem lá da coroa estendendo seu crédito e tal. Na verdade você não pode ficar 100 mil negativos, se você ficar 100 mil negativos já era. Ou seja, ele precisa trabalhar mais pessoas na doca, por favor. Tem que vender feijão, vamos vender nosso feijão aqui. Talvez eu tenha que fazer algum produto um pouco mais elaborado. Aqui na carpintaria, como é que tá a minha produção? Usando alguns crates, mas eu acho que crates ainda não é o suficiente pra gente. Quer saber? Eu vou começar a minerar coisas. Produção, cigarro, na verdade eu quero vir aqui em raw material, ok. Clay, lumber mill, mountain mine. Eu consigo saber, sei lá, o que, que tem na mountain mine? Será que é possível saber isso? Bom, eu vou ter que comprar outra land. Não sei se isso seria uma boa. Nós não temos grana. E eu não tenho montanhas por aqui. Crap. A montanha tá longe pra caramba. Minha montanha está longe pra caramba. Vai custar 12 mil. Vale o investimento? Eu acho que não. Eu simplesmente acho que não vale o investimento. Não. Nós vamos investir em alguma coisa, ou investir em alguma coisa que nós conseguimos produzir sem muitos problemas. Sei lá. I don't know. Tem mais alguma coisa de produção que nós podemos fazer? Preciso de produção. Taylor, maybe. Será? Tem que ter os inputs necessários pra aquilo ali. Pintaria, bricks, destilados. Vou tentar fazer destilados, vai. Não deve ser tão difícil assim. Bom, aposto que é, mas não deveria ser tão difícil. Vou colocar ele num lugar um pouco mais legal aqui. Sério, esses destilados deveriam ficar, sei lá, aqui por aqui. Ok. Ok. Ops, sorry. Mania de clicar. Deixa eu ver o que, que se gasta nos destilados. Iron, stone. Não, isso aqui tá ok. Produção. Sugarcane, wood, ok. Oh, holy crap, era isso que a gente precisava. Era isso que a gente precisava. Aumentar a velocidade aqui. Nossa música sumiu, né? Que coisa. Tá ligado. Ah, uma coisa, um lugar que eu vi aqui, daria pra passar uma rua aqui, eu acho. Vou passar uma rua aqui. Ah, preciso que fique de dia. Obrigado. Dá pra passar uma rua aqui. Fato dá. E eu vou querer essa rua aí. Perfeito, chegou mais um barco lá. Preciso de pessoas trabalhando naquele lugar. Seria interessante ter pelo menos 3 pessoas no Masonry aqui. Acho que isso seria bom. A carpintaria também seria interessante ter mais pessoas, mas eles olham eles. Ordem 879 feijões. Holy crap, a gente tá devendo muita grana, galera. Lado bom! Comida nós temos, certo? 4.698. A impressão que eu tenho é que tá subindo a quantidade de comida. Preciso de mais pessoas na doca. Plix! Só tenho 3 crianças, que coisa. Bastante adultos trabalhando por aí. Vou colocar mais um na carpintaria aqui. Por enquanto não. Lumber mill 10 pessoas aqui. Tá mais que o suficiente. 182 quilos de madeira. Okay. Você eu acho que não consome muita madeira, né? Mas eu quero que esse cara aqui fique pronto. Porque eu quero trabalhar desse lado aqui. Porque, se não me engano, eu tenho sugarcane desde o início aqui do jogo. E sugarcane deve estar aqui. Quase nada, mas isso, olha isso. Ok, masonries. O que que tá faltando? Quilos de madeira, é isso? De fato é. De fato tá faltando um pouquinho de madeira. Bricks, eu tenho 2.500 bricks. Tenho, ok. Wood, nails, eu acho que eu tenho. Furniture, 16.7. Tenho. Mortar, tenho. Ok.
Roof tile e floor tile. Tenho também. Meu Deus, esse jogo vai ser muito complexo. Tá. Iron 50, stone 50. Eu tenho. Iron eu também tenho. Ok. É, teoricamente falta um pouco de madeira só, né? Um pouco de madeira. Nós já vamos atingir essa quantidade de madeira aí necessária. De fato, nós já temos a madeira necessária. Então, perfeito. Provavelmente eu preciso de mais algumas casas também. Porque nós meio que atingimos nosso limite aqui. E that's not good. Come on, galera do... do Masonry. Vocês, por favor, continuem trabalhando. Engano meu, morreu uma pessoa. Sensação que morreu uma pessoa aqui. E aí, feijões? Eu posso colocar mais uma ordem de meus feijões aqui? Por enquanto, não. Eu tenho a impressão que o feijão caiu. A quantidade de feijão que nós estamos produzindo. Tem cana de açúcar. Tem alguns crates. Tem o... well, barrels. Whatever. E aí? Come on, man. Não, provavelmente eu vou usar madeira. Production. Sugarcane, wood units e barrels. Ok. Então, provavelmente aqui eu vou ter que autorar minha produção para barrels, que usa só madeira. Perfeito. Quantos barrels eu tenho? 242 quilos. Come on! Holy crap! Que demora pra construir isso aqui? Preciso de masons. Meu Deus, que demora pra construir um negócio. Ok. Peixe, como é que tá? Tô produzindo 1000 quilos de peixe, às vezes 2000. Isso me deixa feliz. Acho que aquele navio ali vai levar o resto dos feijões. De fato, ele levou. Eu acho que eu vou vender mais 1000 feijões. Porque, enfim. Não estamos fazendo nada. Ainda temos grana. E talvez eu vá vender mais... 100 barrels? What is it? Tá, 100 barrels sounds good to me. É que é uma coisa que a gente consegue. Eu fiz errado. Barrels, beans. E por enquanto é isso. Caramba, eu realmente preciso que essa destilaria fique pronta aqui. Ninguém nem começou a trabalhar nesse lugar. Mortar 2.5, eu tenho isso? Eu acho que tenho. Mortar, definitivamente eu tenho. I don't know. Não sei porque que não tá construindo. Vou deslocar meus masons e alocar eles de novo. Vamos ver. E mais uma pessoa morreu. Ok. Ganhei uma grana. Tô ficando negativo ainda. Isso é preocupante. A comida está ficando negativa também. Mas eu acho que é porque eu estou vendendo feijão. Acho que é. Talvez fosse o caso de colocar mais pessoas nas field. Uou. Aqui não tem ninguém produzindo. Pessoas aqui, caramba. Tava produzindo feijão, agora não tá produzindo nada. As pessoas aqui. Aqui também eu estava produzindo corn. Aqui também eu preciso de pessoas. Se não me engano, corn dá muito mais que feijão. Corn também. É, definitivamente dá mais pessoas. Dá, é mais produtivo do que feijão. Ok. Sei lá, não sei. As pessoas não querem construir aqui. Vamos lá, vamos tentar de novo. House não. Raw production. Eu quero distillery.
Eu realmente faço questão daquele lado aqui. Eu realmente gosto desse lado aqui pra Distillery. Mangás. Poderia ser aqui também. Não, é aqui do lado do porto é melhor. Não seria tão horrível ser aqui. Mas não seria excelente. Okay, thank you. Pronto, agora vai. Oh, crap. Mania de apertar ESC. O que é isso aqui? Lighthouse também não tá sendo construído. Algo de errado não está certo. Ah, você falta muito ao wood. Definitivamente eu quero destruir você. Não. Senta aqui na destilaria. Depois a gente faz essa lighthouse. I see you. Então quer dizer que essa lighthouse ali ia barrar qualquer produção minha. Visto que eu não tinha a quantidade de madeira necessária para construir ela. Eu acho que é bem isso. Ok, pelo menos temos pessoas trabalhando na madeira. Uma coisa que parece ser interessante nesse jogo é que desde o início do jogo você meio que já tem que decidir o que, que você vai ser. Senão você vai ter problemas aqui. Deixa eu construir uma estradinha pra cá. Sei lá, tá bom. Vou passar uma estrada aqui. Eu acho que vou fazer isso. Não dá? Sério? Que coisa, não dá. Breve. Ok, eu acho que as pessoas vão trabalhar aqui agora. Vamos dar um tempo pra elas. Vamos, guys. Preciso vender destilados. A grana que eu tô fazendo aqui definitivamente é muito pouca. Os ordens já foram. Tô com muita comida agora. Provavelmente beans, certo? Yep. Tem mais 1000 beans e... tô produzindo barrels, se não me engano. Barrels. Barrels. Cadê? Eu não tenho mais barrels. A impressão que eu tenho é... yep, eu não tenho mais barrels. Tenho 7 kg de barrels só. Holy crap. Preciso de mais carpinteiros. Oh, preciso de mais carpinteiros. Preciso de mais pessoas. Preciso de outro carpinteiro. Uou, pronto. Temos nossos destilados aqui. Mas eu preciso de algumas casas, maybe. Coloca casas comuns. É o que nós podemos pagar agora, né? Acho que eu quero casas viradas pra cima aqui. Enquanto vamos só com essas 4 casas aí. That sounds great to me. Essa produção de barrels aqui me incomoda. 3, 4 quilos. Meio que só tá dando pro nosso uso. I don't know. Não sei se isso vai ser uma boa. Porque isso aqui, o input dele é 1 quilo de barrels. É muita coisa. Vou usar madeira. Vou limpar as pessoas aqui. Mas preciso que assim...
Você, eu preciso de 300 quilos de madeira. Aqui eu tenho nem perto disso. De mais pessoas ali. Caramba! Que jogo complexo. Crap. Por que eu sempre faço isso? Pior que eu não sei como é que dá pra demolir isso aqui. Building completed. Oh, whatever. Já foi. Revload. Temos um cara fazendo transporte. Fazer as coisas prontas. Tem uma casa nova. Agora que crianças nascem, é que nós estamos precisando. Estamos perdendo pessoas aqui. Nessa farm aqui não temos ninguém trabalhando, inclusive. Aqui tem três. Aqui tem três. Aqui tem três. Definitivamente eu preciso de mais pessoas. Umas pessoas aqui. Sabe? Vou tirar um pouco da doca. E... imediatamente eu começo a trabalhar no distillery. Talvez aqui também. É isso. Acho que por enquanto madeira não é exatamente o problema. Até porque eu tô conseguindo construir e tudo mais. Mas eu quero ver a produção disso aqui. Hurricane, Wood Units, Barrels, etc. Se eu for produzir com coal, bem mais barato. Não, na verdade é quase nada de Wood. Quase nada. E definitivamente com Wood Units. Aqui. É isso aí. Tem comida. Não muita, né? Para de mexer na comida. 4.500 beans. Tá bom, eu vou vender comida assim. Ordem, export, beans, 1000. ADD. Perfeito. Tem um pouco de sugarcane. Tô produzindo aqui, certo? Yep. Mortars, maybe. Eu posso vender alguns. Quanto que vale mortars? Deve valer muito, porque não deve ser tão fácil. Eu vou vender, sei lá, 500 mortals aqui. Só pra fazer uma grana. Afinal de contas, nós estamos muito negativo. Ok, mais uma Boreal. Pronto. Holy crap, nós estamos perdendo muita gente. Precisamos de crianças. Mangás. Vários campos sem o máximo de pessoas trabalhando neles. That's not good. Distillery tá ok, a doca tá ok. Fishing hut tá ok, chocolate pra ninguém trabalhando, ok. Carpintaria tem 3 pessoas. Tem 10 pessoas. Tem 2 pessoas. Tá quase lá, né, galera? Quase lá. Quase lá. Tá produzindo alguma coisa? Come on! Produz isso aí, caramba. Sugarcane units. Eu preciso de 10 unidades de sugarcane e eu tenho isso, certo? Agora eu tenho. Tem uma pessoa livre. Eu vou colocar ele imediatamente em alguma fazenda. Será que eu não tô conseguindo produzir porque tá faltando madeira? Pode ser verdade. Outra coisa que eu não gostei é se eu tiver de fato que continuar construindo casas pra garantir jovens. Tipo, faz tempo que crianças não nascem na nossa colônia aqui. Como é que desbalancei o jogo? Come on, guys. Holy crap, eu perdi mais gente. Perdi muita gente aqui. Died, no job replacement was found. He's gonna produce run. Because, o quê? Mission less on input. Provavelmente ele tá sem...
Ele tá sem madeira. Provavelmente, porque barrels nós temos. Barrels nós temos. Sugarcane nós não temos mais. Ok. Aparentemente produzir o que nós estamos querendo aqui não tá tão simples. Vou colocar mais uma ordem de 1000 feijões aqui. É o que tá mantendo nós felizes aqui, né? Ah, 182 pelos Good Servers, só isso, sério. Essa missão aqui já deveria ter sido completada. Barrels que is missing, one in pit. Ok, você não tá produzindo barrels. Eu tenho coisas aqui, eu tenho madeira aqui. Eu tenho madeira aqui, então tá, já entendi. Enquanto essas duas boards aqui não forem feitas, não vai rolar. Então eu vou destruir uma. Vou deixar apenas uma boreal ali. E assim que ela ficar pronta, acho que tudo volta ao normal. Quase certeza. Quase certeza que tudo volta ao normal. Uma coisa que eu gostaria de fazer seria... passar uma estrada aqui. Aqui, por favor. Feito. Ok, finalmente aprendi a criar estradas aqui. Não consigo criar ali. Mano, estradas. Perfeito, ok. Tô meio que flutuando essa estrada aqui, né? Mas tá ok. E fora que a galera também, ela não se importa se tem estrada ou não, né? Ela pega qualquer path que elas quiserem. Tipo, a estrada é meramente decorativa por enquanto mesmo. Ah, nosso próprio burrow ficou pronto, então agora eu acho que nós vamos começar a produzir coisas aqui. Holy crap, nós estamos muito longe da quantidade de pessoas necessárias aqui. Produzindo barrels de novo? Acho que tá. Deixa eu ficar de olho aqui. Ok. Build another produce barrels. Mas eu não tenho madeira nenhuma. Tenho madeira. Você não pode produzir barrels. Você não pode produzir barrels. Você usa 10 unidades de madeira. Ok. E... tenho 10 unidades de madeira. Enquanto o room não está funcionando, tudo bem, porque eu não tenho barrels. Certo? Ok, exatamente. Perfeito. Tá. E provavelmente eu também não tenho cana de açúcar. Na verdade, eu tenho um pouco de cana de açúcar, sim. Eu realmente não tenho os barrels. Quanto de madeira eu tô produzindo? Uma boa quantidade, uma quantidade ok. Tem mais pessoas aqui. Oh, crap! Come on! Eu ficaria muito feliz de ver isso aqui produzindo, sendo produzido. Muito feliz. O engraçado é que desse lado eu consegui passar a estrada, desse lado que tá da mesma altura que eu não consegui. Que coisa. Vamos lá. Nope. Ah, carpinteiro, vocês conseguem, vai. Vocês são melhores que isso. Deixa eu... Ah. Era mais uma pessoa trabalhando ali. Ei, você. Não, distiller, é aqui.
Sei lá, I don't know. Deixa eu mudar isso aqui. Mais um aqui. Come on. O cara já morreu, sério. Vem tirar o cara de lá, o cara morreu. Sugarcane units, 10 kills. Sugarcane units, 67 kills, ok. Wood units, 0.1 kills. Wood units, 149 kills, ok. O que mais? Burial units, 1 kill. Burial units, não existem. Oh, God. Produza barrel. Eu acho que eu realmente não estou conseguindo produzir para o meu próprio uso aqui. Mas pior que aqui nunca muda. Tá, não faz sentido. Que você não pode produzir barrels porque falta pelo menos um tipo de input. E deveria ser madeira. E caramba, a gente tem madeira pra caramba. Eu tô falando que no ano 34. Já tá no 36. Então, essa carpintaria, desde o ano 34, não está produzindo o que deveria estar produzindo. Eu tenho alguma outra construção? Eu acho que a resposta é não. Eu não tenho nenhuma outra construção pra ser feita. Minha lumber mill tem 10 pessoas trabalhando. Tá produzindo, sei lá, 150 kg de madeira, mais ou menos. E aqui eu tenho madeira. Eu tenho 246 de madeira no estoque. Então, isso me leva a dizer que a carpintaria tá bugada. Eu vou dar um switch to crates. Ver se nós vamos ter crates desse ano. Ou pirataria subiu, foi isso? Perigoso, eu acho. Ver se nós vamos produzir crates no ano. No ano 36 aqui. Okay. Não é possível. Pera aí, eu estou tendo ataque pirata, é isso? O que tá acontecendo? Por que a música mudou? Não. I don't know. Você pede wood. E o wood eu tenho aqui. 147 quilos. 158 agora. Você gasta 10 kg de woods. I don't know. Stop production. Stop. Stop, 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 stop. Agora vai. Barrels. Você não tá produzindo room porque você não tem barrels, ok? Vamos ver se vai aparecer aqui de novo. Dá um clear aqui. Mais essa pra poder encerrar o episódio, galera. O episódio já ficou bem longo, bem mais longo que deveria, inclusive. Come on, come on, come on. Eu quero só saber se ainda tá faltando produção aqui pros barrels. E aí? E aí, pera. 69 goods, ok. Foi embora, perfeito. Vou fechar isso aqui. Pagou alguma grana ali, ok? Tá. E aí? Nossa, o Masonry morreu. Caramba, a Lumber Mill, ela acaba tirando toda a madeira ao redor. Isso é perigoso. Isso significa que eu tenho que ficar movendo a Lumber Mill. Provavelmente. Nossa, todo mundo das nossas fazendas aqui já pararam de produzir. Ok. E aí?
nenhuma notificação ainda. Isso significa que você está produzindo, certo? Holy crap, man! Você pede... I don't know. Você pede madeira. Madeira nós temos. I don't know. Deixa eu tirar todos os carpinteiros aqui. Vim aqui na produção e parar a produção. Deixa eu promover todos os carpinteiros de volta. I don't know. Vamos lá de novo. Barrels. Acho que tem alguma coisa aqui em barrels que você gasta para produzir barrels. Eu não estou vendo, tá? Por causa do tamanho aqui. O unit deve ter mais alguma coisa aqui em cima que eu não estou vendo. Talvez furniture. Alguma coisa assim. Eu tenho furniture? Tenho. É alguma coisa, com certeza. Eu vou ter que dar uma olhada na wiki, provavelmente. Tenho quase certeza que isso aqui eu teria que levar a sério. Crates, por exemplo, não consigo ver. Wood units e alguma coisa ali que eu não consigo ver. Galera, eu vou encerrar o episódio por aqui. E provavelmente... vou dar uma pesquisada na wiki, ver o que precisa realmente para produzir barrels. Acho que tá faltando algum item que eu não estou vendo e... enfim, é isso. Pelo menos nosso déficit não foi tão mais acima assim do que nós já estávamos devendo, né? Isso me deixa orgulhoso até. Meu nome é Waka, muito obrigado por ter me assistido, galera. E espero vê-los em breve. Lembrando que essa série está no quadro Você Faz a Série, então eu vou aguardar o respaldo de vocês. Compartilhamentos, likes, enfim. Pedidos aí, comentários pedindo por mais episódios da série. E é isso. Até mais, galera. Tchau, tchau. Espero vê-los em breve.